Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back your. There's a time that I remember when I did not know no pain. When I believed in forever and everything would stay the same. Now my heart feel like December when somebody say your name. Cause I can't reach out to call you, but I know I will one day, hey. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday, hey, hey. But everything gon' be alright, gon' raise a glass and say, hey. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the dreams bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back your. Memories bring back your. There's a time that I remember when I never felt so lost. And I felt all of the hatred. It's too powerful to stop. Oh, yeah. Now my heart feel like an ember, and it's lighting up the dark. I'll carry these torches for ya, and you know I'll never drop. Yeah. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday, yeah, yeah. But everything gon' be alright. Gonna raise a glass and say, hey. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back your. Prezados formandos e formanda, boa noite. O cerimonial da Universidade do Sul de Santa Catarina tem a honra de dar início à sessão solene virtual do Conselho Universitário de Outorga de Grau aos formandos da 32ª Turma do Curso de Medicina da Unisul, Campus Tubarão, turma do primeiro semestre de 2020. Para o bom andamento de nossa solenidade, pedimos que desligue seus microfones e os formandos só os liguem quando forem chamados. Muito obrigada. O mundo parou devido à pandemia da Covid-19. Estamos todos sentindo o quão avassalador está sendo essa nova condição de vida, que, no entanto, nos lembra das nossas qualidades humanas e que, apesar do isolamento, nos torna mais presentes no coração e nos pensamentos das pessoas que amamos. Hoje, excepcionalmente, estamos presentes virtualmente nesta sessão de antecipação de colação de grau, possibilitando celebrarmos um momento único na vida de vocês. Conforme o mais recente decreto, número 630, de 1º de junho de 2020, do governador do estado de Santa Catarina, determinando o isolamento social, a Unisul criou estratégias eficazes no combate a esta pandemia, comprovando que os valores essenciais do ser humano não podem ser confinados por nenhum tipo de fronteira. E assim, diante desse cenário extremo que exige resiliência e coragem, a Unisul expressa seu imenso orgulho por vocês, formandos, hoje aqui, conosco conectados, por conquistarem seu sonho mais nobre,
o de se tornarem médicos. Como última lição, queremos conversar com você sobre o tempo. Dessa vez, sem notas, regras ou fórmulas. Apenas uma conversa sobre o tempo que passamos juntos e o tempo que estamos vivendo agora. Parece que foi ontem que você chegou aqui. Lembra daquela sensação? Aquele friozinho na barriga de quem estava começando uma nova fase, com muitas expectativas e sonhos para serem realizados. Parece que foi ontem, mas foram anos intensos e inesquecíveis. Só não foram nada fáceis. Você ralou, você chorou, você sorriu, você cresceu. Transformou o seu tempo em conhecimento. E agora vai poder usar esse conhecimento para fazer a diferença nesses novos tempos. Tempos que não permitem que a sua colação de grau seja celebrada do jeito que você merece, mas que não diminuem em nada o tamanho da sua realização. Pelo contrário, você vai sair ainda maior disso tudo. Mesmo em casa, não deixe de comemorar com quem sempre esteve ao seu lado. Compartilhe sua felicidade nas redes. Aproveite cada segundo da sua conquista. Você está concluindo a etapa mais importante da sua vida. E o seu futuro está apenas começando. Neste momento, convidamos a todos para, em posição de respeito, acompanharmos a execução do Hino Nacional Brasileiro. Thank you.
Neste momento, convidamos o professor Mauri Luiz Herdt, magnífico reitor da Unisul e presidente desta sessão, para fazer a abertura desta solenidade do Conselho Universitário de Outorga de Grau. Declaro abertos os trabalhos desta sessão solene do Conselho Universitário de Outorga de Grau aos formandos do curso de Medicina da Unisul do campus de Tubarão. Muito bem. Concedemos, então, a palavra ao formando Nelson Brauschenberger, orador da turma, para proferir sua mensagem. Boa noite a todos. Eu gostaria de começar esse discurso agradecendo a Deus, aos nossos pais, familiares que nos apoiaram e tornaram possível o privilégio de cursar medicina, aos nossos mestres que compartilharam seu conhecimento e nos cobraram intensamente a nossa formação, e a coordenação fez possível para que nossas atividades continuassem em meio à pandemia. Aluno é uma palavra que remete àquele que é inexperiente, lactente, em formação, ou até mesmo em transformação. Durante a graduação, temos a sensação de que, mesmo formados médicos, ainda seremos alunos da medicina a vida toda, pois essa ciência mesclada com arte não pode ser ensinada em meros 6 anos. Arrisco dizer que, nesse tempo todo, apenas caminhamos pela sua superfície, nos tornando menos inexperientes, mais maduros, um pouco mais calejados e autônomos. Durante o curso, passamos por diversos momentos. Lembro-me até hoje do pavor coletivo que a turma passou após as primeiras aulas de anatomia e neuroanatomia. O terror é a palavra. Do aluno, em completar os checklists das imensas anamneses de semiologia, da sensação imensurável de alegria quando finalmente fechamos o ciclo básico e pudemos finalmente atender os pacientes ambulatoriais, e da sensação de estarmos incompletos quando entramos no internato, e que havia uma voz sempre escondida, sempre repetindo que logo a vida dos pacientes dependeria de nós, não apenas da conduta dos nossos preceptores. Portanto, precisávamos estudar mais e nos preparar cada vez mais. Talvez essa seja a palavra que mais se relaciona com esse ano: preparação. Nós nos preparamos durante 6 anos e, de repente, um vírus chegou e vimos o quanto estávamos despreparados. Não só como indivíduos, mas também como sociedade, sistemas de saúde e governos. A famosa frase, na medicina nem sempre nem nunca, fez todo sentido. Nessa profissão, há necessidade constante e perpétua de nos atualizarmos e nos aprofundarmos cada vez mais, para que possamos melhor cuidar dos nossos pacientes, pois a saúde é deveras efêmera, está constantemente mudando. Espero que os meus colegas sigam essa premissa e sempre busquem o conhecimento, atuando pela medicina baseada em evidências. Que sejamos aquele tipo de médico que o professor de neurologia descreveu certa vez, cauteloso, mas que detém o conhecimento. E, por fim, que nós todos sejamos boas pessoas, humanos, empáticos e preocupados com o paciente como um todo. Cada um de nós seguirá um caminho diferente a partir de agora. Contudo, continuaremos sendo a turma 32 da Medicina Unisul, uma turma cabeça dura, exigente de si e de seus mestres. Embora a turma seja fragmentada hoje, digo que foi um prazer ter percorrido a estrada tortuosa da medicina nesses 6 anos com vocês. Quem sabe nossas estradas se cruzem novamente no futuro. Mas até lá, desejo toda a sorte do mundo a nós. E nós prosseguimos proporcionando orgulho e alegria a nossos entes queridos e pacientes sempre, assim como fazemos no dia de hoje. Obrigado. E assim, senhor presidente, felicito em meu nome, em nome dos irmãos aqui presentes, que vossa magnificência se digne conceder-nos o grau para o qual conscientemente nos preparamos. Eu defiro o pedido que me foi formulado. Nós convidamos o formando Eliton Pazeto Machado, natural de Tubarão, Santa Catarina, filho de Albertino Redivo Machado e de Evair Pazeto Marcon, para, em nome da turma, proceder ao juramento. Prometo que, ao exercer a arte de curar, mostrar-me-ei sempre fiel aos preceitos da honestidade, da caridade e da ciência. Penetrando no interior dos lares, meus olhos serão cegos, minha língua calará os segredos que me forem revelados, os quais terei como preceito de honra. Nunca me servirei da profissão para corromper os costumes ou favorecer o crime.
se eu cumprir esse juramento com fidelidade, goze eu, para sempre, a minha vida e a minha arte, com boa reputação entre os homens. Se eu o infringir, ou dele afastar-me, suceda-me o contrário. Neste momento, procederemos à chamada nominal dos formandos para confirmarem o juramento. Por gentileza, liguem o microfone quando forem chamados. Daniel Fonteles, natural de Vassouras, Rio de Janeiro. Ele que é filho de Antônio Leôncio Biagio Fonteles e de Luciane Aparecida Silva Fonteles. Eu, Daniel, juro. Ele é natural de Cruz Alta, Rio Grande do Sul, filho de Eloir Estevão Calegari e de Ana Lúcia Gioppo Calegari, o formando Eduardo Gioppo Calegari. Eu, Eduardo, juro. Ela é natural de Medianeira, no Paraná, filha de Braulino Borguesan e de Olinda Dorigon Borguesan, Liamara Dorigon Borguesan. Eu, Liamara, juro. E ele, que é natural de Castro, Paraná, filho de Adilson Schoenberger Jr. e de Lissandra Matos Brol, Nelson Brol Schoenberger. Eu, Nelson, juro. Muito bem. Juramento feito, nós passamos agora à outorga de grau. E convidamos neste momento o professor Mauri Luiz Hertz, ele que é presidente desta sessão, para proceder à outorga de grau. De acordo com as leis da República Federativa do Brasil e como presidente desta sessão, confiro-lhe o grau de médico para que possas usufruir de todos os direitos e prerrogativas concedidas a este título. Neste momento, nós encerramos a outorga de grau de mais 5 novos médicos, formados pela Unisul, uma instituição com nota máxima do MEC, e é com muita honra que a Unisul os parabeniza, desejando-lhes muito sucesso e muitas alegrias nesta nova fase que hoje se inicia. Nós passamos a palavra à coordenadora do curso de medicina do Campus Tubarão, a professora Zélia Baldessar, para proferir a sua mensagem. Boa noite, cumprimentando o professor Mauri, quero cumprimentar todos os colegas aqui agora, 5 colegas, cumprimentar os familiares e queria dizer que estou um pouco emocionada. Essa semana, sexta-feira, dia 4, farei 32 anos de formada em medicina. E não é à toa que estou colando grau na turma 32. Então, parabéns. Queria só chamar a atenção e falar de algumas coisas nesse momento. Não era o que esperávamos. Essa colação virtual, a pandemia, os tempos em que estamos vivendo, tempos de pouca liberdade, muita dificuldade, muito estresse, medo, preocupação com os nossos entes queridos, preocupação com nós mesmos e principalmente de como está a nossa sociedade. Então, queridos alunos, agora colegas, queria que vocês seguissem a arte da medicina com muita paixão, com muita compaixão, com muita empatia, porque na sociedade que estamos vivendo, isso é essencial. A compaixão, a empatia e fazer o que fazem por amor, com paixão pelo que fazem. Tenho certeza que cumprindo esses preceitos serão tão felizes quanto estou sendo nesses meus 32 anos de carreira. Queria agradecer a oportunidade de conviver com vocês e me pedir desculpa por alguma coisa que possa ter lhes incomodado nesses 6 anos. Sei que muitas vezes é difícil a gente estar numa posição, mas entendo também o papel do professor e o papel do aluno. Queria dizer também que essas palavras de agradecimento e de
pedido de perdão não são só minhas. São da congregação do curso, do colegiado de professores, e queria parabenizar todos, em nome do nome da turma, professor Carlos Eduardo Zappellini, em nome do patrono, professor Laurence de Luca Dias, em nome do paraninfo, professor Jaime Gelosa de Souza. Parabéns a todos. Muito obrigada. Muito obrigada, professora Zélia. Passamos a palavra, então, ao professor Mauri para proferir o seu discurso e declarar o encerramento dos trabalhos. Em primeiro lugar, um forte abraço a cada um, a cada uma, especialmente ao Nelson, ao Wellington, ao Daniel, ao Eduardo e à Liamara, e todos os respectivos pais, familiares, amigos, né, todos que, a família de sangue, a família de coração, que estão acompanhando nesse momento. A gente está com mais de 100 pessoas, né, participando desse momento importante. Como diz a professora Zélia, não é o que a gente queria, mas não por isso ele é menos significativo, muito pelo contrário. Talvez nós nunca tenhamos aprendido tanto quanto nós estamos aprendendo nesse momento, nessa época. Então, um abraço carinhoso aos agora médicos, né, e a nossa médica, a doutora Liamara, né, e aos familiares. Cumprimentar também a professora Zélia, né, em nome dela, todos os nossos professores, né? A professora Zélia tem se mostrado uma pessoa muito competente, muito comprometida, muito engajada para que vocês pudessem chegar nesse momento aqui, né? Então, o curso de medicina da Unisul deve muito a sua trajetória de sucesso à professora Zélia, nossa querida coordenadora do curso aqui em Tubarão. Queria também cumprimentar a Silvana, o nosso corpo técnico, né? Afinal, nós formamos aqui um conselho universitário, né? Do Jacques, que está nos ajudando. Mas, enfim, dar um abraço carinhoso a todos que estão presentes aqui. Talvez, e aqui eu falo como professor, também como reitor, o que a gente mais gosta de ouvir na qualidade de professor, né, doutora Zélia, e você nessa sua trajetória de médica e de professora, é saber que os nossos alunos estão bem, né? Saber que os nossos alunos, eles conquistaram alguma coisa relevante e importante nas suas vidas. Não tem nada melhor do que isso, não tem som, não tem palavra mais bonita do que essa para um professor. Eu sou testemunha toda vez que eu acompanho meu pai, ou minha mãe, ou alguém da família, ou um amigo aqui em algum consultório em Tubarão, em alguma clínica, e alguém diz assim, aquele médico é formado pela Unisul. E não são poucos, né, doutora Zélia, né, que nós temos aqui em Tubarão. Então, ouvir um elogio de um aluno nosso, de um ex-aluno nosso, esse é o coroamento da trajetória de uma universidade. E só que esse coroamento, essa trajetória, e como bem falou o Nelson, né, nós seremos alunos a vida toda, né, ele tem alguns personagens importantes, né? Se o Nelson, o Wellington, o Daniel, o Eduardo e a Liamara chegaram aqui hoje, é porque há uma história por detrás disso tudo, né? E essa história por detrás disso tudo, para que eles conseguissem chegar aqui hoje, chama-se família, né? Chama-se pai, chama-se mãe, você, avô, avó, tio, tia. Mas todos nós temos a presença de alguém muito importante da nossa família, responsáveis por essa trajetória para que hoje nós pudéssemos estar aqui. Acho que esse é um primeiro reverenciamento que nós temos que fazer aos nossos pais, né? A primeira homenagem que nós temos que fazer. E
O poeta Mayakovsky, né, já dizia que ninguém pode ter asas se não tiver raízes, né? E essas raízes respondem pelo nome de valores, de princípios, de uma educação. E isso tem nome, né? É a nossa família. E eu tenho certeza absoluta que as famílias aqui estão se formando juntos hoje, né? Nós temos 5 novos formados, né? Mas nós temos aqui 107 pessoas participando dessa celebração e todos estão se formando juntos. Né? Eu tenho certeza que todos estão em festa por esse momento tão importante da trajetória dessas 5 pessoas. Então, reverenciemos sempre, né, as nossas famílias. E outro grupo que a gente deve reverenciar são os nossos professores. Né? Está aqui a professora Zélia representando. Vocês escolheram o professor Carlos Apelini como nome de turma, também o professor Laurence e o professor Jaime, né, professores, doutores, para homenagear. E a doutora Zélia e os três representam essa sapiência, né, essa sabedoria. Eu tenho certeza, o Nelson, quando vocês começaram o internato, né? E você falou, olha, a incompletude diante do paciente, essa incompletude, eu tenho certeza que vocês pensaram nesses mestres de vocês, né? Que eles pudessem salvar vocês diante daquela incompletude. Que eles pudessem ajudar vocês diante da incompletude que nós somos. E esse é o papel do mestre, né? Esse é o papel do professor. E quando o Nelson falou que seremos alunos por toda a vida, tenho absoluta convicção também de que vocês vão se lembrar desses professores por toda a vida e certamente em muitas situações que vocês ainda vão enfrentar na vida, vocês vão se fazer a seguinte pergunta, né? O que o meu professor faria no meu lugar? E aí eu também não tenho dúvidas que vocês vão se inspirar ainda por muito tempo em muitos professores. Né? Então, acho que o segundo grupo que eu sempre gosto de homenagear nas formaturas e o terceiro grupo são vocês formados, né? Dar os parabéns a vocês, pedir desculpa a vocês, né? Conversei com alguns de vocês, a gente queria fazer essa cerimônia presencialmente, né? Mas há uma série de orientações a seguir. Pedir perdão a vocês pela, como a professora Zélia já falou, pela história de vocês aqui no Unisul, talvez algumas situações a gente poderia ter feito de forma melhor, mas eu peço perdão, mas tendo a convicção e a certeza que o próprio MEC disse que nós somos o melhor curso de medicina do estado de Santa Catarina. Né? Então, acho que só pode pedir perdão, só pode ser generoso, quem se coloca numa situação de humildade e, numa situação de humildade, se permitir melhorar. Então, é isso que nós pensamos para o nosso curso de medicina, mas dizer que foi uma honra muito grande ter vocês 5 aqui conosco. Acho que vocês escolheram a profissão mais emocionante do mundo, né? Sob todas as formas, né? De poderem ver uma criança, né, vir ao mundo, né? De poderem melhorar a vida de tantas pessoas, né? E às vezes de serem os últimos a dar a palavra no final da vida das pessoas, né? Então é uma profissão das mais nobres que a gente lida com a vida, com as emoções. E aí o que o Wellington falou no juramento, né? Da honestidade, da honra, da reputação. Né? Então, se essas características nós pudermos ver na trajetória de vida profissional de vocês, vocês poderão ter a certeza de que sempre terão um reitor da Unisul, uma coordenadora de curso de medicina, vocês sempre terão professores que terão muito orgulho, muita alegria ao olhar para vocês no futuro
e disserem: este estudou na Unisul. Este foi meu aluno. Esta foi minha aluna. Então, é isso que eu desejo a vocês. Acho que essa conquista de vocês, ela não foi fácil. Né? Poucas pessoas sabem o que é um curso de medicina. Né? Poucas pessoas sabem o que são esses 6 anos. E não são só 6 anos, né? Para passar no vestibular já é um périplo, né? Então, 6 anos é só esse período aqui na nossa universidade. E poucas pessoas sabem o que isso significa. E isso só foi possível porque vocês foram constantes, né? Vocês foram constantes no propósito de vocês. Porque não faltaram momentos nessa trajetória de vocês se questionarem sobre a conclusão do curso. Mas foi somente a constância, a determinação, a disciplina de vocês que fez com que vocês chegassem até aqui. E é isso que, como palavra final, eu peço que vocês continuem sendo na vida, né? Constantes no propósito de vocês e junto com as pessoas que mais amam vocês. São os familiares, os amigos de vocês. O trabalho até abandona a gente de vez em quando, mas a família, jamais. Então, valorizemos essa célula importante da nossa vida. Parabéns, muito sucesso, e se precisarem de nós, né, vários de vocês aí têm meu telefone pessoal, se quiserem fazer outra celebração mais à frente, presencialmente, a gente se coloca à disposição para estar novamente com vocês, porque esse dia merece ser comemorado. Então, parabéns e um forte abraço a vocês. As palavras do professor Mauri sempre nos emocionam. Muito obrigada, professor Mauri, pela linda mensagem. Agradecemos também os familiares e convidados por participarem conosco deste momento único e de tamanha grandiosidade. Formados agora, doutores, vocês são merecedores de todos os aplausos, pois hoje as estrelas são vocês. Celebrem, comemorem. Parabéns. Damos por encerrada esta sessão. Muito obrigada. Lia! Para de chorar, Lia! Viu, Lia? Teve breguice igual, viu? A gente chora. Eu não tô vendo. A gente vai do lado e procura a nossa tela. Eu! Aqui, cadê o Nelson? Eu tô vendo. Ai, agora que eu tô vendo todo mundo. Oi, quem tá aí? Obrigada a todo mundo. Obrigada quem tá aí. Beijão. Não, mãe, não. Thank you.